Maria Cruz, que falava à margem do encontro que o Ministério da Educação teve esta quinta-feira com os parceiros da educação nacionais e estrangeiros para a conclusão da candidatura aos fundos da Parceria Global para a Educação, a prioridade será a reforma do pré-escolar para que ele seja acessível e obrigatório a todas as crianças. A reunião serviu ainda para delinear a estratégia da candidatura e o governo espera ter acesso às verbas até novembro. A prioridade é investir no pré-escolar com mais inclusão e mais qualidade, apostando desde a idade no ensino das línguas, conhecimentos básicos de aritmética e matemática, para que Cabo Verde possa estar alinhado com outros sistemas de educação, como os Estados da OCDE. O governo quer que o pré-escolar seja obrigatório e que seja acessível em todos os cantos do país. Que reforma do ensino em curso? Do ensino básico e do ensino secundário, visa o domínio das línguas, o português como língua nacional, mas as línguas estrangeiras, o inglês e o francês, e mesmo o ensino da língua cabo-verdiana enquanto língua veicular e língua nacional. Nós perspectivamos a consolidação desta perspectiva do ensino, particularmente da língua portuguesa como língua nacional, no básico, primeiro ciclo mas também a nossa intenção é alargar o, uh, o início da aprendizagem em língua portuguesa no pré-escolar. E por isso já estamos a perspectivar uma reestruturação que visa igualmente a capacitação dos profissionais que trabalham com o pré-escolar, a produção uh, de materiais didáticos, lúdicos. Querem suporte de papel, querem suporte audiovisual para podermos ter condições de melhoria do ensino da língua portuguesa enquanto instrumento de comunicação nacional, mas também de comunicação, a primeira, o primeiro instrumento de comunicação com o resto do mundo e por isso estamos focados neste aspecto. Neste momento, 86% das crianças têm acesso ao pré-escolar, mas a ideia é torná-lo universal, obrigatório e inclusivo. Mas é preciso salientar a questão da inclusão educativa de igualdade de gênero. Da abordagem das questões transversais do ambiente, da transição digital, de, dos direitos humanos, são fatores que devemos ter em conta no sistema educativo e nós estamos a abordar estas questões. Recentemente, a Parceria Global para a Educação aprovou o acesso de Cabo Verde a um financiamento de transformação do sistema educativo no montante de 5 milhões de dólares para a implementação deste programa que vai melhorar a inclusão e a qualidade das aprendizagens do pré-escolar e do primeiro ciclo do ensino básico. Este a reunião do Ministério da Educação e seus parceiros serviu para delinear a estratégia de implementação e o governo espera que até novembro tenha acesso às verbas para a execução do programa.